capelão para poder, antes do sol chamar o dia, mostrar à Rosa Maria quem é que tem coração. Ela chegou com o chailatado na cintura. Tudo parou para escutar o seu lamento. E foi então que, por vergonha ou por loucura, senti não estar à altura desse momento. Ela cantou como se faz na moraria, e eu guardei a minha voz dentro de mim, porque eu não sou e nem vou ser Rosa Maria, e não sei se saberia cantar assim. Numa noite em que fez frio, fui cantar ao desafio, mas não cheguei a cantar, porque a guitarra não sei ser o que não sou, e da forma que cantou, a Rosa fez-me chorar. Mas vi depois que ela já estava de saída, sem aceitar os parabéns de algum purista, e eu percebi que a Rosa ficara sentida, porque ao dar-me por vencida fui mais fadista. Pela manhã percorri toda a moraria para lhe pedir que me perdoe eu ter falhado, mas na verdade a minha voz emudecia sempre que a Rosa Maria cantava o fado. Numa noite em que fez frio, fui cantar ao desafio e voltei de lá sem nada. Um de vocês vá dizer à Rosa Maria que eu não volto à moraria para cantar à desgarrada. Na noite em que fez frio, fui cantar ao desafio e voltei de lá sem nada. Um de vocês vá dizer à Rosa Maria que eu não volto à moraria para cantar à desgarrada.